Deixei o mundo, estou vivendo com Jesus. Ele me ajuda e me guarda até o fim. E quando ele vier buscar a sua igreja, vai ser o dia mais glorioso para mim. Eternamente lá no céu eu vou morar, lá na presença do meu querido Jesus. Aquele mesmo que morreu pra me salvar, em meu lugar ele sofreu tanto. Se por amor a meu Jesus sou perseguido, mas eu espero outra vida no além, onde estarei na presença do Cordeiro, lá na cidade da Nova Jerusalém. Vai haver nesta cidade a luz do sol, pois para sempre o Cordeiro vai ser a luz. E ansioso eu espero aquele dia, por isso eu canto, glória vem, Senhor Jesus. Ansioso eu espero aquele dia, por isso eu canto, glória vem, Senhor Jesus. Feliz.
feliz. Parabéns, parabéns, parabéns. E que teu coração haja paz nesta data feliz, tão feliz. Se o Senhor conservar, nos convida. Haja paz nesta data feliz, tão feliz. Nesta data feliz. Jesus me
minha querida. Quero também ser um deles, ter meu querido Jesus, que tanto sofreu por mim, a dura morte na cruz. O gozo daquele dia eu sinto nesta vida, quando Jesus me encontrar com sua igreja querida. Quem já dormiu no Senhor, também vamos encontrar lá na presença de Deus, pra nunca mais separar. O gozo daquele dia eu sinto nesta vida, quando Jesus me encontrar com sua igreja querida. Dos passados, Elias que subiu em vida, Enoque que foi trasladado. O gozo daquele dia eu sinto nesta vida, quando Jesus me encontrar com sua igreja querida. Sobre nós teu poder.
bom filho de Deus, para ser meu e teu salvador. Desprezou o seu lar para nos resgatar. Oh, sim, ele é meu salvador. Jesus por si mesmo cedeu pra ser salvador de um qual seu. E o fardo cairá de quem turbado está, recorrendo a Jesus que morreu. Eu tenho meu lar para mim repousar, pra suplicar do Redentor. Lá no monte a orar, fui sozinho ficar. Oh, sim, ele é meu salvador. Jesus por si mesmo cedeu pra ser salvador de um qual seu. E o fardo cairá de quem turbado está, recorrendo a Jesus que morreu. Logo a Jesus, ó, sim, tu és meu salvador. Jesus por si mesmo cedeu pra ser salvador de um qual seu. E o fardo cairá de quem turbado está, recorrendo a Jesus que morreu. Aconteceu lá na América do Norte, um sacerdote doente que só esperava a morte. Na hora angustiado, pra aliviar a sua dor, na igreja dos Pentecostes mandou chamar o pastor. Veio imediatamente pra orar para o sacerdote que ali estava doente. Fui chegando e fui dizendo: pra você eu vou orar. É somente Jesus Cristo é que pode te curar.
enfermidade sair. O sacerdote curado, não podendo suportar o prazer que ele sentia, começou a dar glória a Deus e chorava de alegria. Ser curado também com o Espírito Santo, na hora fui batizado. Agora quero pregar, disse ele ao pastor, é somente Jesus Cristo é que salva o pecador. Escritura, sempre eu fui conhecedor, conhecendo esta verdade, mas nunca dei o seu valor. Agora quero pregar a mensagem lá da cruz. Quem quiser entrar no céu. Tempos passo horas meditando, fico tão triste, chego quase a chorar. Quantas almas desse mundo estão perdidas, sem Jesus nas suas vidas, lá no céu não podem entrar. Quantas almas desse mundo estão perdidas, sem Jesus nas suas vidas, lá no céu não podem entrar. Vinda do Senhor, estas pessoas certamente neste dia vai ficar. Aquele dia, quando vê que está perdido, vai ficar arrependido, mas é tarde pra chorar. Naquele dia, quando vê que está perdido, vai ficar arrependido, mas é tarde pra chorar. Jesus salva o pecador e arrependido, porque Jesus veio ao mundo para buscar e também para salvar os que havia perdido. Porque Jesus veio ao mundo para buscar e também para salvar os. Eu irei com Jesus habitar.
empresária final. Quando eu com Jesus me encontrar, o reino celestial. Que graça real é ficar. Peço que meu bom Salvador me dispensou com seu amor. Paz, paz, sim, paz, hei de gozar e afinar. Jesus me encontrar, o reino celestial. Em Cristo há perfeito perdão, nele a real salvação. Há também a nele esta paz que agora me satisfaz. Paz, paz, sim, paz, glória final. Quando eu com Jesus me encontrar, o reino celestial. Quando eu sofrendo.
horror por aí. O pecado cada vez se multiplicando, Senhor, tira sua igreja daqui. A igreja está com saudade de ti. O mundo para nós não serve mais, Senhor, tira sua igreja daqui. Mas serei liberto também. A
aqueles foram libertos pela princesa Isabel. Esse foi o Jesus Cristo chamado Emmanuel. Mas agora permanece como escravo trabalhar, embora tendo o direito da liberdade gozar. Naquele estado direito, eles vão ter que ali estar, com o mesmo direito de um escravo permanecer. De Cristo que nos trouxe a salvação, dá direito ao pecador de sair da escravidão. Uns aceita a liberdade, outros deixa ali então, permanece com direito de ser liberdade. Está chegando a hora de partir. Prepara-te, a igreja, pra subir. Vigia sempre firme em oração. É tempo de real consagração. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. É dita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Vai descer, a igreja triunfante subirá, e os crentes com Jesus irão viver. Jesus em breve vem do céu, é em glória, majestade e poder. Jesus, que dia glorioso há de ser. E quando estivermos lá no céu, o céu eternamente reinará. Jesus em breve vem do céu, é em glória, majestade e poder. É dita, ó igreja de Jesus,